Oi, oi, minha gente, tudo bem com vocês? Vou dar início a mais um vídeo no canal, tudo bem, meus amores? Espero muito que esteja tudo bem por aí, tá? E bora, vamos comigo fazer compras pra dieta? Porque, gente, o estilo de vida alimentar saudável é algo que tem que ser levado pra vida toda. E com certeza, minha gente, fazer as escolhas certas começa na compra dos ingredientes. Vocês gostam que ele apareça? Olha aqui. É nóis. Marido tá comigo porque, gente, sim, a gente faz compra juntos aqui. Se um não tiver junto com o outro, ninguém vai no mercado. Eu vou sozinho, sim. De vez em quando. É muito difícil, hein? Ele vai mais na quitanda, gente. Às vezes eu ligo pra ele, porque como ele trabalha fora de casa, né? Eu ligo pra ele e falo, passa na quitanda, pega tal coisa pra mim. Mas, gente, a compra maior de supermercado, a gente vai junto, sim. Primeiro lugar que eu vou no açougue, porque eu preciso pegar a linguiça lá daquele açougue. Gente, hoje eu quero falar um pouquinho pra vocês sobre as linguiças. O que que acontece com as linguiças? Porque eu gosto de comprar a minha linguiça em um único açougue, porque lá eu sei que a linguiça que eles fabricam é uma linguiça artesanal. É eles mesmos que fabricam. E eu já perguntei pra eles se tem adição de açúcar. E eles me garantiram que não. Porque as linguiças normais que vendem, né, dessas marcas famosas, além dos aditivos químicos que eles colocam, né, pra conservar, eles ainda adicionam o açúcar, gente. Isso vale pra calabresa, que é mais o presunto, o salame, tudo isso é low carb, mas você tem que ficar atento se é feito artesanalmente ou se vem da indústria. Se vier da indústria, provavelmente tem açúcar. Isso pode ser que atrapalhe a sua dieta, pode ser que atrapalhe a sua perca de peso, tá? Então são detalhes que muitas vezes eu recebo mensagens de pessoas assim, Fabi, ah, eu não tô conseguindo emagrecer, eu tô fazendo tudo certinho. Então fica de olho nesses detalhes. Coma o mais limpo possível para que o seu organismo possa responder bacana a sua estratégia alimentar. Então bora, vem comigo. Gente, eu sempre falo para vocês vir ao supermercado alimentado, né? Hoje eu não fiz isso, não. Eu tô de jejum desde ontem. Estou no meu jejum prolongado. Vou ver quantas horas eu estou. Vou colocar aqui, gente. Eu faço jejum prolongado pelo menos umas 3 vezes no ano. Esse é o meu segundo jejum prolongado deste ano, tá? Mas enfim, eu consigo vir ao supermercado estando em jejum, por quê? Porque eu tenho uma mente focada, porque eu já tô nesse estilo de vida assim, alimentar e de jejum há muito tempo. Mas eu não indico que você faça isso. Então essa é uma dica, tá? Vir ao supermercado sempre alimentado, para que você, senão você vai chegar aqui no mercado, você vai querer pegar tudo e levar coisas que na maioria das vezes você não precisa. Então essa é uma dica muito válida, tá? Eu tô aqui escolhendo os meus iogurtes para poder fazer o iogurte natural em casa, ó. Tem essa marca aqui e essa daqui da Batavo. Eu prefiro esse daqui para poder fazer o iogurte, porque o iogurte fica melhor, o sabor dele fica melhor, a consistência fica melhor. Esse da Nestlé, ele muda um pouco o sabor e ele fica assim mais líquido, sabe? E esse daqui fica bem mais consistente. E a diferença de preço também é grande, é quase R$1. Esse da Batavo é mais barato, então eu sempre, agora toda vez que eu tô achando, eu tô levando desse aqui. Pai maravilhoso, Deus querido, agradecemos, Pai, este dia, a oportunidade que o Senhor tem nos dado, Pai, de trabalhar um mês e ter o salário, Pai, para ir no mercado e comprar o alimento. Agradecemos, glorificamos, Pai, e vemos pedir, Senhor Jesus, que o Senhor possa estar guardando, Pai, o nosso alimento, que não deixe faltar na nossa mesa. Tudo em Seu nome, Pai, que o Senhor venha multiplicar na mesa, no nosso lar, Pai, no lar daqueles que não tem também, Deus, não deixe faltar. Em nome de Jesus, amém. Amor, chegamos, oramos, tiramos cada coisa, cada item, né, da sacola. Como vocês sabem, eu não organizo por setores, não, gente. E ainda mais hoje, que eu ainda tenho muita coisa para fazer. Nós vamos guardar as coisas e vamos sair ainda para jantar fora. O que tem aqui, ó, eu comprei leite em pó, tá? O leite em pó aqui em casa, gente, eu não consumo, mas o marido, às vezes, ele toma com café.
Então, eu compro assim em pó, porque o leite de caixinha eu uso para poder fazer iogurte. Peguei um Rapidez, que a filha quer fazer uma pizza aqui. Batata palha. E aqui tá os nossos vegetais. Isso aqui tudo aqui em casa todo mundo consome, né? Peguei batata doce, chuchu, cenoura, cebola. Aqui peguei também beterraba. Tinha coisas que tava bem em conta, algumas coisas estavam um pouco cara. Peguei berinjela, banana, porque aqui em casa também não pode faltar, viu, gente? Eu não sei se eu mostrei cenoura. Cenoura tá bem baratinha. Ai, gente, eu lembro a época que a cenoura tava 11 reais. Caro, né? Agora tá mais barato. Ah, é mais o limão, gente. O limão tava num preço, assim, bem caro. Olha aqui, esse pouquinho de limão, que deu 1,5 kg, mais ou menos. Não é tão pouquinho. Deu 8 reais. Pepino, peguei 2 pepinos japoneses que eu adoro. Peguei 1,5 kg de salsicha, porque aqui os nossos cachorrinhos, eles gostam de uma salsichinha. E às vezes, gente, é muito raro eu comer, porque isso aqui não é bom. Mas eu gosto de uma salsicha, de vez em quando eu como sim. Laranja. Peguei 3 pimentão para poder fazer recheado. Com queijo gorgonzola, que eu não sei onde a Lívia colocou aqui. Mas tá aqui na mesa e a gente vai achar. Do lado do queijo. Do lado do queijo? Aqui, ó. Ó, peguei queijo gorgonzola, um pedaço. Faço aqui, ai, coloco uns pedaços com mussarela, requeijão, gente, fica maravilhoso. Peguei uma abobrinha só, porque as abóboras não estavam bonitas. O alho tava bem pequenininho. Essa safra veio pequeno. E o Chico tá chorando, pedindo já. Já tá pedindo, gente. Eu tenho toda vez que comprar um pouco de salsicha pra poder dar pra eles. Eu acostumei eles, dar um pouquinho de salsicha pra eles, um pedaço para cada, eles ficam assim desesperados. Quando chega com a compra, eles já sabem. Precisa de ver que gracinha. Aí, minha gente, esse mês aconteceu a mesma coisa que outro mês tinha acontecido. Alguém colocou batata no meu carrinho. Eu tinha pego essa daqui, ó, que deu 6 e pouquinho. Aí alguém foi lá e colocou no meu carrinho e só vimos agora, a hora que chegamos em casa, e colocaram essa batata. Peguei uma abóbora cabotian, que também não tá muito barata, não. Deu 7 e pouquinho. Geralmente ela é mais barata. Mas ela também tá bem grandona. Eu pedi pro marido pegar. E aí ele pega da bem grande. Eu comprei 6 leites. Gente, o leite aqui começou a baixar o preço. Vou falar o preço pra vocês. E quero saber quanto tá aí na sua cidade. Porque chegou a 8 e pouco o leite aqui. Nós pagamos 4,85, mas no outro mercado tava com promoção. Mas a gente não comprou, não foi no outro mercado, porque ele era mais longe, e aí a gente achou que não ia compensar, porque a gente só ia pegar 6 mesmo, ó, pegamos 2 aqui, e o restante tá ali. O repolho tava bem baratinho, gente, olha só, um repolho deu 1,7. Peguei um pouquinho de vagem, que eu adoro. Aí peguei feijão. Feijão aqui em casa... eu faço, o marido come de vez em quando, a filha come feijão, então eu faço. Mas aí eu peguei um feijão pra gente, um feijão pra levar de primícia na igreja, o arroz e o macarrão também pra levar de primícia. A gente leva toda a Santa Ceia pra abençoar a vida de algum irmão. Aí tem aqui café, peguei 2 pacotes. Ué, o amor falou que ia pegar um pacote só, pegou 2. 2 pacotes. Tem um absorvente noturno aqui no meio, gente, que a Lívia que tirou e colocou aqui. Peguei um azeite, tava na promoção, por R$21. Aproveitei, não precisava ainda, mas a última vez eu paguei quase R$30. Então, aproveitei e já peguei. Manteiga, né? Porque aqui em casa a gente consome só manteiga, nada de margarina. Então, eu pego sempre uma dessa daqui. Dá pra mais de um mês. Peguei os iogurtes, 2, como eu mostrei pra vocês, né? Porque eu faço o iogurte, né? Em casa, com 2 litros de leite e 1 copinho desse daqui, eu faço o iogurte. É isso aqui. Peguei um negocinho desse daqui, que é pra passar com o café. Bolacha pros meus neném também, Chico e Memê, porque eles comem bolacha de manhã.
Mamão, papai, agora deu uma boa baixada no preço. Pagamos R$7,29 em dois. Ele ainda tá verde, mas até o final de semana ele vai madurar, porque eu como mamão só no final de semana. Peguei de novo uma maçã verde. Gente, eu mostrei esses dias no vlog uma maçã verde que eu tinha pego, que tinha dado centavos, né? Até eu fiquei admirada, o marido também. E, gente, pasme, eu acho que o moço, a hora que foi bater, bateu errado o código. Porque, olha só, agora eu peguei praticamente o mesmo tamanho de maçã e deu R$2,43. Então, eu não sei se o moço daquele dia bateu certo e o moço dessa vez bateu errado, eu não sei. Eu só sei que o preço tá R$15,99 ao quilo. Então, porque tinha dado o quê? 15 centavos, 19 centavos, uma maçã. Então, agora eu fiquei naquela dúvida. Peguei aqui, gente, ó, e quero compartilhar com vocês. Essa gelatina aqui é uma gelatina low carb, tá? Essa daqui ainda, ela é adoçada, ó, com estévia. Então, bater ela com creme de leite, ai, meu Deus do céu, e leite de coco, fica uma sobremesa deliciosa pro final de semana, ó. Então, peguei duas, peguei uma de cereja e uma de morango. Peguei os cremes de leite de caixinha. Esse não é o melhor, vocês sabem, né? Eu sempre falo pra vocês, o de latinha, que é esse daqui, que eu uso pra fazer os doces, ele é melhor, ele é mais caro, mas tem os ingredientes são melhores, né? Mas nem sempre, gente, dá pra comprar de latinha, né? Na maioria das vezes eu compro os de caixinha, eu dou uma olhada nos ingredientes e tento escolher o que é um pouco melhor, né? Que tem menos substâncias dentro. Peguei o meu... Minha cápsula de café da cafeteira, que eu tomo esse daqui, ó. Ele só é café torrado moído. Ele não tem adição de mais nada, a não ser café torrado moído, né? Que eu tomo café puro, sem adoçante, sem nada. Aqui temos duas latinhas de atum que eu comprei. Quero fazer uma torta. Comprei dois leites de coco e o vinagre. Então, essas daqui foram as nossas compras, né, do mês. Aqui eu comprei produtos de limpeza e de higiene. Não vou mostrar, porque como estamos no vlog, né, de compras para dieta, mas a gente compra também as coisas que, na verdade, eu vou repondo só, né, o que eu vou precisando. Então, é isso, gente. Agora, nós vamos guardar. No açougue, o marido já guardou as carnes, então, não tem como eu mostrar, gente. Mas nós conseguimos comprar bastante carne. Eu acredito, carne assim que eu falo, frango, porco. Eu não comprei nada de carne de boi. Consegui achar a linguiça, que eu adoro a linguiça que eles fazem. Eu acho muito gostosa, saborosa. E eu acho que, olha, tem ali mais ou menos uns 8 quilos, 9 quilos de carne. Compramos um preço bacana, conseguimos pegar a promoção. E é assim que a gente tem feito. É dessa forma que a gente tem feito aqui em casa. A gente não tem abrido mão de comer comida de verdade, que é o que eu sempre enfatizo aqui no canal. Comida de verdade. É, não é por questão de peso, gente. Não é por questão de nada. É por questão de saúde mesmo. E procuramos fazer as melhores escolhas alimentares aqui dentro do nosso lar. Então, a gente busca para que a gente consiga comer um pouquinho melhor, né? As promoções... E assim vai, vem dando certo, né? Deus tem provido tudo que a gente necessita e não tem deixado nada a faltar. Então, tudo isso aqui que eu mostrei pra vocês, eu não sei onde tá a nota. Mas deu R$700, tá, gente? Mas eu não sei onde tá a nota. Perdi a nota. É, acho que ali na pressa ali pra coisar, acabei perdendo. Gente, acabamos de guardar a compra correndo e a filha quis ir jantar fora. Oi! Lívia apareceu mais uma vez no vlog, gente. Então, a Lívia quer ir jantar fora. E aí estamos aqui... Fala onde? Correndo. Comida japonesa. Ela quer sushi. Quer comer comida japonesa, gente. E eu passei... Quando eu passei mal, né, da cirurgia de... Que eu tive que fazer a obstrução intestinal, eu tinha acabado de comer comida japonesa. E eu comecei a passar muito mal, né? Vomitar tudo. E depois disso vai fazer praticamente um ano, né? Faz agora. Nós estamos em setembro, outubro? No Gilson. É, em outubro, agora vai fazer um ano. Lívia, já vai fazer um ano que eu fiz a cirurgia. Um ano, passa rápido, né? Muito rápido.
aí eu estava comendo comida japonesa e depois disso eu nunca mais comi. E aí hoje ela tá, conseguiu me arrastar. Porque depois que você comeu, que você passou mal, eu comi acho que uma ou duas vezes só, né? Acho que foi. Foi? Então faz tempo que a gente não come. E eu vou lá, gente. Não sei se eu vou conseguir quebrar o meu jejum com comida japonesa. Não sei não, né? Tem salada, que eu perguntei. Tem? Uhum. O que mais? Eles fazem salada. E tepã, que é o salmão grelhado. Vamos ver se eu vou conseguir comer. Eu ainda estou de jejum. O marido sentou essa aqui. Essa porta tá aberta. Oi. Amor, tá, vai tá. Vai de carona. Filha dirigindo. Então vamos lá. Ah, essa porta está aberta. Vamos ver se eu consigo comer, né? Se eu vou comer alguma coisa de lá. Porque eu tenho medo, gente. Tenho medo porque o gosto, né, da comida, como eu passei muito mal, o gosto ficou assim em mim, sabe, assim, aquela recordação ruim. Não foi a comida, não foi, mas por eu ter passado muito mal e como eu tinha comido, né, a comida japonesa, parece que me dá aquela coisa assim. Mas vamos ver, veremos. Eu escolhi, gente, esse temaki flambado, ó. Eu não vou participar do rodízio, só o Amor e a Lívia que vai comer. E eu peguei essa salada primavera, que tem presunto, mussarela, champignon, acelga, repolho, cenoura ralada e acompanha um molho vermelhinho. Bom dia, bom dia, bom dia, meus amores. Manhã de feriado, quarta-feira, chuvosa por aqui, gente. Relampeando, trovejando. E ontem, gente, eu não voltei a falar com vocês. Não mostrei mais nada da minha alimentação. Por quê, gente? Porque eu só comi aquela salada. Eu não dei conta de comer o temaki que eu pedi, mesmo ele sendo de salmão grelhado. Não desceu. Eu dei uma experimentada e lembrei daquele gosto de quando eu passei mal, e como eu falei ontem para vocês, eu não consegui comer, eu devolvi, e eu fiquei só naquela salada mesmo. Aí comi um pouquinho, o restante trouxe para casa, vou almoçar hoje essa salada. Então o meu jejum foi quebrado com aquela salada, que para mim eu não acho que é o ideal. Eu gosto sempre de quebrar com proteína. Mas depois, gente, foi ficando tarde, eu nem quis pedir outra proteína. O dono do restaurante lá ontem, ele tava estranho. Ele tava assim, acho que tava acontecendo alguma coisa lá no restaurante, que eu não sei o quê, porque ele tava bravo com os funcionários, vi clientes reclamando. Então o clima tava meio tenso ontem lá e eu resolvi nem pedir mais nada. Só comi a salada mesmo, trouxe o restante para casa e quebrei o meu jejum. Agora de manhã, levantei, são 10:30 da manhã, eu vou começar a preparar o almoço, e tô aqui no meu jejum ainda, né? Jejum curtinho, porque ontem era umas 8:30, 9 horas, a hora que eu quebrei o meu jejum da noite, e geralmente eu não faço isso também. Mas enfim, gente, mas tô passando aqui só pra falar pra vocês que comi realmente só aquela salada. E já vou encerrar esse vídeo por aqui, porque senão ele vai ficar muito grande. Vou iniciar um outro, então eu te espero no próximo vlog, hein? Um beijo com todos, com Deus!